Uma equipe de comunicação integrada nas iniciativas do projeto da Web TV da Universidade Federal do Piauí pegou a estrada e foi conhecer a experiência desenvolvida em Petrolina, sertão pernambucano, pela Universidade Federal do Vale do São Francisco. A Web TV já está consolidada e chega ao terceiro ano. A TV Caatinga possui uma grade de programação composta por 10 programas, com previsão de estrear 3 novas produções ainda este semestre. O reitor da Univasf relembra a trajetória do projeto e a importância de ver os resultados. A citar a menção honrosa, destaque do ano em 2015, pela participação em rede e produção de matérias e entrevistas veiculadas no jornalismo do canal Futura. A TV Caatinga da Univasf também tem parceria com a TV Brasil, NBR e TV Cultura. É algo muito motivador, satisfatório. Porque há 3 anos nós estávamos começando numa pequena sala dentro de uma garagem do nosso prédio da reitoria. Então ver hoje a Univasf através da TV Caatinga levando conteúdo de qualidade para todo o Brasil através dos nossos canais parceiros, através da internet, é algo muito satisfatório e que nos motiva a investir ainda mais, apesar dos grandes desafios, né, que é fazer Web TV, uma TV universitária dentro de uma universidade pública federal. O representante do canal Futura destaca a oportunidade de mostrar o Nordeste de forma diferenciada. O Futura é um canal, né, de educação que tem por objetivo promover a transformação social por meio da comunicação. E nós entendemos que ter parcerias com universidades é sempre muito importante porque estas são sempre representativas em seus territórios. E aqui na Univasf especificamente, que hoje está completando 3 anos do projeto de comunicação que é a TV Caatinga, a gente se sente muito favorecido em ter esse projeto com eles, né? Porque através dele a gente consegue dar visibilidade nacional para toda essa cultura aqui de Petrolina e mostrar o Nordeste com um aspecto diferente, com um olhar diferente, superando todos os estereótipos que as pessoas possuem do Nordeste ter simplesmente lugar de miséria, pobreza, de fome, de seca, quando na verdade tem uma grande pegada também por se mostrar forte em educação, forte em cultura, né, em lazer, entre outros movimentos. Um cuidado priorizado na organização dos conteúdos exibidos. A principal filosofia da nossa Web TV, né, é desconstruir esses estereótipos que sempre foram atribuídos ao semiárido. Então, eu acho que a gente, enquanto universidade, enquanto sertanejo, a gente tem a missão cidadã, né, de mostrar essa região de uma forma diferente, né, que normalmente vem sendo mostrada pela mídia, pelos livros didáticos, até pelos artistas. Então, a gente tem essa missão de desconstruir esses estereótipos do semiárido. E eu acho que a proposta da TV Caatinga, ela vem para atender essa necessidade e ocupar essa lacuna mesmo. O coordenador técnico de operações comenta sobre o incentivo da administração superior e também o parâmetro tecnológico do canal veiculado na internet. Já foram feitos investimentos bastante significativos aqui. Nós apresentamos em 2008 o projeto à reitoria e eles acreditaram e investiram nessa estrutura que vocês estão vendo aqui de equipamentos. Nós hoje somos uma Web TV, mas nós temos uma estrutura de TV broadcast, ou seja, de uma TV profissional. O próximo passo agora, nós estamos pleiteando a concessão de um canal aberto para que também aquelas pessoas que ainda não têm acesso ou não têm o costume de ver vídeos pela internet possam também assistir a gente no seu televisor, no seu receptor digital, na sua Smart TV. A superintendente de comunicação da Universidade Federal do Piauí explica a importância da visita técnica feita às instalações da TV Caatinga para as ações desenvolvidas pela instituição piauiense. Nós estamos tentando implantar a Web TV na UFP, né? Então nós estamos em processo de implantação, né? A nossa primeira fase é a veiculação de vídeos, né? Que é essa fase experimental, que é a veiculação de vídeos pela internet. Essa fase 2 que nós vamos entrar agora, com a chegada dos equipamentos, nós vamos tornar real esse sonho da Web TV,
que é para no futuro termos a televisão. Temos três opções de boas visitas. Seria a UFRJ, que trabalha com Web TV, a Universidade Federal de Ouro Preto e a TV Caatinga. Por que, que em primeiro lugar, nós viemos para a TV Caatinga? Exatamente pela pauta que ela desenvolve. Então, o que mais nos atraiu essa visita técnica é exatamente a pauta que ela faz com relação à cultura, a valorização da tecnologia desenvolvida nessa região de Caatinga, com relação à agronomia, com relação à riqueza produzida nessa região nordestina. Então, essa experiência deles começarem, né, numa garagem, deles começarem devagar, né? Nós estamos começando com menos de 13 metros quadrados. Então, essa experiência toda é o que nos atrai. Nós estamos começando devagar, começando de forma experimental. O representante do Ministério das Comunicações comenta a importância de iniciativas das universidades públicas para fomentar ainda mais a comunicação pública no Brasil. É de imprescindível o trabalho dessas universidades agora na democratização da comunicação, mais um meio para se comunicar com a população. E as universidades federais, estaduais, institutos federais são parceiros de primeira hora nisso. Queremos contar com todas as universidades federais e o nosso Plano Nacional de Outorga das Redes Educativas é voltado principalmente para que as universidades federais, os institutos federais, as instituições de ensino superior façam parte deste edital e concorram a essas outorgas para termos, além de TVs, mais TVs e rádios no Brasil como um todo, tenhamos TVs e rádios de qualidade com a supervisão das universidades.